Hoje aqui quero continuar a resolver questões da prova de Belfor Roxo, Rio de Janeiro, no cargo de agente comunitário de saúde, uma prova de 2023. Essa banca, o PA, Universidade Patativa, uma banca muito conhecida dos candidatos aí, indo para as questões de informática dessa prova. Questão 16. Na sequência aqui são cinco questões. Essa aqui é a primeira questão informática das cinco. Na prova é a número 16. Assinale a alternativa correta em relação aos componentes básicos de um microcomputador. Letra A. O teclado é o principal componente de entrada de dados em um microcomputador. Certo ou errado aí, pessoal? O teclado é isso mesmo? A unidade de processamento central, CPU, é um software. Letra C. O mouse é um dispositivo de armazenamento. E letra D. O sistema operacional é um hardware. Eu vou iniciar do fim para o começo, né? Letra D. O sistema operacional é um hardware. Obviamente, pessoal, né? Tá errado. Você já percebeu que SO, sistema operacional, não é hardware, não é nada físico do dispositivo. Não é um hardware, né? O SO é um software. Então, é um conjunto de programas e rotinas que gerenciam e controlam aqueles recursos de hardware que você tem no seu computador, né? Então, o sistema operacional, ele é uma camada, digamos assim, uma camada responsável por coordenar as operações do computador. Vai gerenciar arquivos, vai executar aplicativos e vai fornecer uma interface para que você possa interagir com essa máquina, com esse hardware. Então, letra D está errado. Letra C, o mouse é um dispositivo de armazenamento. Gente, isso aqui está mais do que na cara que está errado também, né? O mouse não armazena nada, não é um pendrive, por exemplo. O mouse não é um pendrive. O mouse é um dispositivo de entrada de dados. Ele permite aos usuários interagir com o computador ao você mover o ponteiro na tela e selecionar os itens que você quer, né? Clicando nos botões que você tem interesse aí, que você precisa fazer alguma tarefa no computador. Então, o mouse, ele não é um dispositivo de armazenamento, mas sim de entrada de dados. Ele não tem função de armazenar dado algum, mas sim fornecer de uma forma intuitiva o controle da posição por meio da posição do cursor na tela e realizar a seleção de elementos naquela tela, ok? Letra C, a unidade de processamento central CPU é um software. Gente, também não é. A CPU não é um software. A CPU é um componente físico, é um dispositivo físico de hardware que é fundamental para você usar o seu computador. A CPU, ela vai executar instruções de programas e coordenar as operações do computador. Faz cálculos, lógica, controle, processa os dados, armazena na sua memória, executa instruções, tudo isso com o apoio do software, né? Que é o que traz os programas e aplicativo desse sistema aí para a CPU. Então, B, C e D não são, então sobrou a letra A. E de fato é isso mesmo, né? O teclado é o principal componente de entrada de um computador. Verdade, é isso aí. Tá na cara que isso aí é verdade, porque o teclado lhe permite que você possa digitar caracteres, alfanuméricos, símbolos, comandos para o computador. Essa entrada de dados é essencial para você conseguir fazer uma tarefa no computador. Então, questão 16, letra A, é o nosso gabarito oficial aí. Questão 17, que é a nossa segunda questão das 5, também está fácil, pessoal. Associe as colunas corretamente para identificar extensões de arquivos e seus respectivos programas no ambiente Windows. Coluna 1 tem aí 1, DOCX, 2, XLSX, 3, PPTX, 4, JPG, 5 é X, né? Gente, Microsoft Excel produz arquivos do tipo qual? XLSX.
SX ou XLS. Então, Excel produz planilhas e planilhas são salvas no formato XLSX ou XLS. O PowerPoint do Windows, do pacote da suite Office, Microsoft, produz arquivos PPTX. Então, por aí se vê que o 2 é a letra A, o 3 é a letra B, ok? Deixa eu puxar aqui para outra página, a gente continuar fazendo aqui essa sequência. Tá aqui. Letra C, Microsoft Word. O Word produz arquivos DOCX. Então, vai ser letra C. Letra D, arquivo executável do Windows. Arquivo executável é EXE. Então, o 5 é a letra D, ok? E, por fim, arquivo de imagem JPEG é o JPG. Então, 4 é a letra E. Na sequência aí, então, ficou 1C, 1C, 2A, 3B, 4E, 5D. Conclusão, letra C é o nosso gabarito aí. Questão 18. Vou esticar aqui um pouquinho aqui o mouse para ficar mais fácil de você enxergar. Questão 18. Aqui. Questão 18. Julgue os itens a seguir como V, verdadeiro, ou F, falso. Vamos por parte aqui. Primeiro item aí. No Microsoft Word, a opção Track Changes permite que as alterações feitas no documento sejam marcadas e visualizadas. A outra é, no Microsoft Excel, é possível criar gráficos a partir dos dados inseridos nas planilhas. A próxima, no Microsoft PowerPoint, a visualização Slide Sorter mostra uma versão reduzida de cada slide em ordem numérica. E o outro, no Microsoft Access, os dados são armazenados em tabelas e podem ser manipulados usando consultas SQL. Vamos lá? Primeira opção aí, primeiro item do Word. No Word, a opção Track Changes permite que alterações feitas no documento sejam marcadas e visualizadas. Isso está certo, é verdade. É isso que a opção Track Changes faz mesmo, ela controla alterações, né? Track Changes controla mudanças. Permite então que alterações feitas em um documento sejam marcadas e visualizadas de forma clara. Se a opção estiver ativada, o Word registra as adições, inserções, exclusões e formatações feitas no documento. Essas mudanças aí, alterações, são destacadas com cores diferentes para identificar quem fez a alteração. E também os comentários podem ser adicionados para fornecer explicações sobre mudanças. Essa função é muito útil para quem colabora com documentos aí, né, em equipes de trabalho, porque permite que muitas pessoas, mais de uma pessoa, possa editar esse material. Então, 1V. A2, no Excel, é possível criar gráficos a partir de dados inseridos nas planilhas? Gente, obviamente que sim, pessoal, né? O Excel, uma das principais funções do Excel é essa. Depois que você insere dados na planilha, você consegue, dali, gerar gráficos. Tem uma gama de muitas opções, né? Uma gama de opções para criar gráficos que ajudam a visualizar um conteúdo. A gente pode selecionar os dados que quer fazer gráfico e o Excel produz esse gráfico. Então, também está certo ver. Então, VV primeiro aí. Terceiro, no PowerPoint, a visualização Slide Sorter mostra uma versão reduzida de cada slide em ordem numérica. Bom, é isso mesmo. É a opção, a visualização Slide Sorter, ou em português, classificador de slides, ela mostra essa versão mesmo reduzida de cada slide, uma ordem numérica. Então, ok, tá certinho mesmo aí. Isso aí você pode, essa função você pode também ter essa visão, né, global do seu material, da sua apresentação, e pode também reorganizar os seus slides. Então, mais um aqui que é V, então V, V, V. E a última, no Access, os dados são armazenados em tabelas e podem ser manipulados usando consultas SQL. Também está certo, o Microsoft Access ele faz isso aí, armazena e pode ser manipulado esses dados aí com o SQL, que é o Structured Query Language, já que o Access é um sistema que permite você
armazenar, criar banco de dados, organizar seus dados. As tabelas que o Access produz também têm essa função, né? Similar à planilha, onde você pode ver lá campos e linhas para de um trabalho. Então, V. Então, questão 18, opção letra A. Está aqui fácil, fácil. A nossa questão 19, que é a penúltima nossa, também é uma questão que fala de correto ou incorreto, né? Considerando os conceitos de internet, assinale a alternativa correta, que é a correta. Letra A. O protocolo HTTP é usado para transferir e-mails? Bom, quem já leu um pouquinho do assunto já sabe que não, né? O HTTP é aquela sigla do Hypertext Transfer Protocol. Não se usa ele para transferir e-mails, porque o HTTP é um protocolo de comunicação que permite transferência de dados via WWW, ou seja, World Wide Web. Ok? É muito usado hoje em dia, inclusive com S no final, né? HTTPS, para solicitar e enviar páginas web, imagens, arquivos e outros recursos de um cliente, um navegador, a um servidor web, mas não para transferir e-mail. Porque transferir e-mail transfere-se com outros protocolos, que são o SMTP, Simple Mail Transfer Protocol, e esse sim envia e-mail do remetente para. Esse sim envia e-mail do remetente para o destinatário, o SMTP. Também o POP3 e também o IMAP. POP3, Post Office Protocol, e o IMAP, Internet Message Access Protocol, são também servidores aí, protocolos de e-mail, mas não o HTTP. Letra B, a internet é uma rede local de computadores. Também está errado, pessoal, né? A internet é uma rede global de computadores e não local. Se fosse local, seria um outro nome aí, mas nesse caso aqui, a internet é uma rede global, então também está errado. Então, até agora nenhum está certo, né? Letra C. A World Wide Web, www, e a internet são a mesma coisa. Não são a mesma coisa. www e internet são, não são, embora se muito se confunda as suas, né, os seus conceitos aí. A internet é a infraestrutura global de redes e computadores que se interconectam e permite comunicação e compartilhar informações. E a www é um dos muitos serviços disponíveis na internet. É uma coleção de páginas da web interconectadas que contém informações multimídia. E aí, o que é isso? Vem texto, vem imagem, vem vídeo, vem links. Então, também está errado. Então, letra D que sobrou aqui, né? Pessoal, essa prova aqui ela tem muita questão correta a letra D. A prova da UPA 2023 de Belfort Roxo. As questões aqui, a maioria, a resposta é a D. Então, letra D, o navegador web é uma ferramenta utilizada para acessar a internet, correto? É isso mesmo? O Chrome, o Brave, o Firefox, é para isso que ele serve, né? Questão 20, para encerrar nosso vídeo, analise as proposições abaixo e assinale a alternativa correta. O Google Chrome é um exemplo de aplicativo de navegação. Gente, é isso, né, pessoal? O Chrome é isso mesmo. É um app de navegação. Então, um está correto. Dois, o Microsoft Outlook é um exemplo de aplicativo de correio eletrônico. Também está certinho. O Outlook é isso mesmo. Então, não tem o que discutir aqui. O Google é um exemplo de ferramenta de busca e de pesquisa. Também está certinho. Não tem o que discutir aqui. Correto. Logo, um, dois, três, correto. E a quatro, o Internet Explorer. A quatro fala aí. Internet Explorer é um exemplo de aplicativo de edição de imagem. Está errado. O Explorer não faz isso, porque ele também é um navegador, aplicativo de navegação. Então, 1, 2 e 3 estão corretas e a 4 não. Nesse caso aí, a letra D aqui de novo, a letra D é a que está correta aqui na questão. Gente, essa prova aqui tem muita questão D correta, muita. Em português também foi assim. Pessoal, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.